A nossa equipe de reportagem da TV Cidade se encontra aqui no final da Rua da Djalma Dutra, bem próximo também do bairro São Lucas, onde está acontecendo uma invasão, mais precisamente aqui na antiga Martim Limite, como é mais conhecido este terreno. E alguns moradores dessa proximidade aqui, desses bairros adjacentes, estão aqui fazendo lotes nessa propriedade que nós não sabemos ainda de quem é. E segundo eles aqui, alguns moradores, algumas dessas pessoas, aqui é o seguinte, eles falam numa boca só de que esse terreno não está tendo serventia nenhuma, a não ser para esconder aqui bandidos e também furtos, né? De que eles roubam e vêm aqui desovar nessa localidade. E algumas dessas pessoas estão aqui, ó, é uma área bastante ampla, pega ali, Francisco, ali é o bairro São Lucas, você vê aí que o Francisco, nosso cinegrafista, está puxando aí na lente, ela é o bairro São Lucas, e já aqui do outro lado, né, já nessa parte aqui, já é a antiga Fribal, que já passou por outros nomes, como também Eldorado, e ali é o prédio da antiga Fribal, que também se tornou Eldorado, uma empresa de frigorífica de matar boi, que está fechada, desativada. Então, esse local aqui é um terreno onde eles estão capinando, estão limpando, e já tem vários pontos aqui que estão loteados. Vamos aqui ver, olha, aqui os moradores estão chegando, a nossa equipe conseguiu chegar aqui, porque já existe até uma estrada, e vamos falar com alguma dessas pessoas. Vamos aqui, Francisco, falar com alguma dessas pessoas aqui. Já tem aqui terreno já loteado, e vamos conversar com eles para saber aqui a real intenção dessas pessoas com relação a essa invasão aqui no terreno da antiga Martim Limite. Vamos falar aqui com o Negão do SAAI, bastante conhecido aqui nesse pedaço aqui do bairro da Areia, bairro São Lucas. Negão, aqui qual é a finalidade das pessoas invadir aqui o terreno? Boa tarde. A finalidade, meu amigo, é o seguinte, que a maioria das pessoas aqui não tem casa, a maioria mora de aluguel, e você sabe que a dificuldade está grande. Então nós resolvemos fazer isso aqui, essa invasão, porque esse terreno aqui faz tempo que é abandonado, né? Aqui já serviu já para moto roubada, esconder moto roubada, que já serviu para vagabundo esconder da polícia. Então, o povo se ajuntou, nós aqui do bairro São Lucas, no geral, para acabar com as todas, se ajuntamos e resolvemos invadir isso aqui. Porque praticamente eu não tenho casa, a maioria das pessoas não tem casa. Então o terreno desse aqui praticamente estava perdido vários anos. E tendo casa aqui, vai ser um benefício, tanto para esse loteamento que está aí, como para nós. E vocês estão esperando o que daqui para frente? Porque uma boa parte já do terreno já foi loteado, né? Daqui para frente, nós estávamos querendo a ajuda de algum representante do governo, ou da prefeitura, principalmente o prefeito, para representar nós aqui, né? Porque aqui praticamente nós não tem um representante ainda, né? Então, nós contamos muito com a ajuda do doutor Edvan, que é o prefeito de Bacabal, o Davi, que é o filho dele, né? Para ajudar nós nessa luta aí. Porque você vê aí, ó, você vê que é difícil se matar esses pinzal aí, mas mesmo assim a galera está enfrentando, porque você sabe que a galera quer morar, nem que seja uns 3 metros, 2 metros, 4 metros, mas a galera quer morar debaixo da casa. Então esse terreno aqui já era para ser loteado. De quem é essa propriedade aqui? Rapaz, essa propriedade aqui praticamente está uma briga aí, que eu não sei, né? Eu não vou relatar muito porque é vários fuxico. E aí eu não vou relatar porque eu não tenho nada concreto ainda, certeza mesmo, para dizer de quem é o dono. Eu só sei que está entre uma briga aí, ninguém sabe quem é o dono, né? Então se o dono estiver ouvindo essa reportagem, pelo menos que ele tenha dó no coração e pense em dar pelo menos um pedaço de terra para cada um, porque aqui praticamente ninguém tem casa. Todos que estão aqui moram de aluguel. A maioria não tem casa, a maioria mora com os pais, outros moram com o irmão, outros moram com a mãe. Quando aconteceu essa invasão aqui, praticamente o povo quase todo de Bacabal está nela, né? Então se alguma pessoa, ou o dono, ou o prefeito, ou o Davi, algum representante da prefeitura, do estado, ajudar nós estamos muito gratos. Porque aqui nós só queremos um pedaço de chão, só isso, não quer mais nada. Para fazer uma casa. Para fazer uma casa, nós não quer confusão, nós não quer envolver ninguém, só o pedaço de chão para ele ceder para nós.
Para cada um, pai de família, mãe de família que está aqui. São em torno de quantos invasores? Aqui, só nessa área que nós estamos, no meu caderno já tem 572 pessoas. Mas tem gente lá para trás, que é outro loteamento, depois de uma porteira que passa, né? Já tem outro loteamento. E ele vai estigando até no lixão, cortando para quem vai para Bela Vista. Né? Então isso aí eu queria que eles pensassem direitinho, ajudassem nós. Né? Peço até pelo amor de Deus que ele refletisse, né? Pensasse em nós, mesmo como eleitor ou como ser humano. Que praticamente aqui as pessoas que estão aqui não têm emprego. Né? Você sabe que está difícil emprego, né? Hoje em dia é através do curso. Né? Você faz um emprego, você faz um curso para a pessoa você trabalhar. Mas o que eu te digo, meu amigo, é que apareça alguém que acorde nós, que ajude nós, que nós estamos precisando. Aqui, muito bem, falamos com o Negão do SAI. Agora vamos buscar mais gente para falar aqui. Vamos ver se pessoas mais falam aqui. Vamos falar com esse senhor aqui que está com a foice. Vamos falar com ele aqui. O senhor também, como é o seu nome? Meu nome é Reginaldo. Senhor Reginaldo, você mora onde? Eu moro aqui no bairro da Areia. Você tem casa? Não, eu tenho 15 anos de aluguel. Pago 15 anos de aluguel. Aí, o que eu quero dizer é que hoje em dia você sabe que mãe de família, pai de família, faz parte do sistema de governo, né? Da nossa política brasileira. Então, aqui a gente vê que tem o quê? Casa que tem de tem o quê? Mora duas famílias, três famílias. Você sabe que não tem condição, né? Nós somos uma menina jovem, né? Não, precisando de moradia. É o que eu vejo aqui. Pelo menos o pessoal que eu conheço do bairro da Areia. Mas o senhor já veio aqui, já está com um terrenozinho? É, a gente tá na luta aí, né não? A gente tá na... reservou o seu? É, eu tirei um pedacinho ali, um 8 metros, né? Um 20 de fundo, para ver, né? Se a gente consegue uma moradia aí. Se der certo, você faz a casa. É, a gente tá batalhando para isso, né não? A gente tá batalhando para isso. O senhor mora aqui no bairro da Areia? É, eu moro aí no bairro da Areia. Não tem casa? Não, eu não tenho casa não. Eu moro de aluguel. Inclusive, estou até endividado com aluguel, né? Com aluguel. Eu não me cobro porque a pessoa que eu moro lá é gente muito fina, né? Gente muito fina. Aí a gente tá precisando disso aí. Certo. Tá aí precisando de moradia. O senhor veio com seus amigos para cá para essa invasão? É, eu já cheguei aqui e já tava já invadido, né? Quando eu cheguei aqui já tinha muita família, isso aqui já tava tudo roçado. Eu cheguei, rocei do outro lado, que o pessoal disse que nem pode, que é da Fribal, não sei o quê. Eu digo, é, mas se serve para um, né não? Serve para tudo. É, se andava uma asa do avião de um lado, do outro lado ela andava também, né? Então é um terreno só, né? É uma coisa só. E você vai sair com a sua força? É, eu tava ali dando uma destocada ali, né? Uma limpada, né? É, vamos ver aí como é que é. Pode estar, você é Reginaldo, né? Reginaldo Lima. É, a gente não tem, a gente mora de casa alugada, aí se a gente conseguir é uma boa, né? Porque nós não tem casa, a gente mora de casa alugada. É que todo mundo espera aqui que a gente consegue um pedaço aí para cada um dessas pessoas que estão aqui. Você mora onde? Vila Pedro Brito. Não tem casa? Tem não. Tem não. Não tem casa? Tem família? Tem família, moro de aluguel. Aí você está apostando aqui que vai dar certo aqui? Aventurando, né? E se dá certo. Se dá certo é uma boa para todos nós que estamos aqui. Qual é o seu terreno? O lote? Bem aqui, daqui para ali. Ó. Já está limpo? Já está limpinho, já está só no ponto de fazer a casa. Você espera contar com quem aí para resolver o negócio? Rapaz, a gente espera contar com o prefeito, né? A única coisa que a gente está contando aqui é com o prefeito, que vai aparecer aqui para conversar com a gente, né? É isso que a gente espera. Já nesse outro ponto aqui do terreno próximo da antiga Fribal, existem várias outras famílias que estão fazendo o serviço de capina. Olha só, aqui nessa entrada aqui, temos aqui algumas pessoas que estão loteando o seu espaço, muitas famílias, em torno de mais de 100 pessoas que estão agora nessa tarde fazendo o trabalho, trouxeram crianças, trouxeram famílias, estão aqui. Francisco, pega aqui a parte aqui, ó. Aqui é a parte aqui da antiga Fribal, que fechou, desativada, existe aqui uma estrada que até ela tem asfalto. Olha só, mais famílias também, até lá no fundo, pessoas estão com foice, com facão, estão com cutelo, fazendo trabalho de roça, de capina. Estamos aqui, ó, vendo muita gente limpando aqui o terreno aqui. Vamos aqui, Francisco, vem aqui. Vamos ver mais gente aqui. Muitas famílias, ó. O espaço aqui é muito grande. E vamos conversar aqui com mais famílias aqui, vamos falar com essa senhora aqui, saber se ela
O que, que ela acha aqui dessa invasão aqui? Dona Dominga, a senhora também veio aqui buscar um espaço? Dominga de Omis. Dona Dominga. É. A senhora veio também buscar um espaço aqui? Eu tô com vontade de arrumar esse espaço aqui, velho. Só não sei se eu vou conseguir, né, não? Certo. Até porque tá tendo umas coisas enroladas aqui, que a gente fica limpando o terreno da gente e eles estão tomando e vendendo para outro, viu? Agora mesmo eu tô dizendo pra menina aqui, eu digo, eu não vou ter medo de falar não, viu? Eu vou falar a verdade, porque se a gente tá lutando, né? O que que os outros também não vão lutar, né não? Fica essa bandidagem aí, né não? Uns pega, limpa e o outro pega... E outro pega e vende para outro, é. Viu? Então, será que a gente vai conseguir? É, vamos ver com essa situação aqui. A senhora quer um pedacinho? Eu quero é um pedação, porque é três filhos meus. Né? Né? Nem tanto para mim como para meus filhos, viu? Pros filhos. É, pros filhos, viu? Tá certo. É, boa tarde a todos, boa noite também, né? Já está fim de tarde. É, em relação aos moradores daqui, tem muitas famílias sem o seu lar, pagando aluguel, não tem condições. E cada um se reunimos, né, e decidimos invadir aqui, uma propriedade onde estamos encontrando ossos humanos, praticamente ali na frente, se vocês forem ver, é onde está servindo de maldade mesmo. Mas ali na frente tem vários... elementos de hospitalares, objetos hospitalares ali, restos hospitalares. E a comunidade em si, tem várias pessoas de vários bairros aqui dentro, procurando um pedacinho de terra para habitar, né? E eu espero que o proprietário possa se comover, as autoridades possam nos ajudar também, estar garantindo a nossa moradia aqui. Eu, pelo menos, eu vou falar com toda sinceridade, eu não tenho. Eu estou aqui porque eu não tenho, eu moro na casa da minha avó, ela já faleceu e é herança de filhos e netos não tem esse direito, vocês são sabedores disso. Então, os pessoal vieram, Juliana, vamos lá, e eu vim juntos. Estou junto com eles aqui, qualquer coisa, eu estou rente com eles e precisamos que as autoridades nos ajudem também, viu? Juliana, eu vejo que tem um cadastro aqui, né? Como é que está servindo esse cadastro aqui? Explica aqui. As pessoas vieram, cada uma limpa o seu setorzinho. Vocês estão vendo aqui minha casinha que já está prontinha, quase pronta, né? Em relação às pessoas, ela chega, marca seu lugar, limpa, vem até mim. E o rapaz passa com a metragem, a 10x30 que estamos tirando por enquanto. E eles fazem aqui o cadastramento do seu nome, para saber, para ficar uma coisa bem organizada. Para quem já está com o seu pedacinho de terra. Vocês esperam que isso dê certo? Esperamos que aqui dê certo, porque aqui está abandonado. Não tem nada a serventia. Cadê a ação social do proprietário para esse bairro aqui? Não tem. Aqui abrange Bairro da Areia, São Lucas, Setúbal, Miro Paiva, a Terra do Sol aqui. Tem muito, muito, muito bairro adjacências aqui. Então não está servindo de nada. Somente para os ladrões virem roubarem, esconderem seus furtos, restos mortais... restos hospitalares, então a gente precisamos que pratique alguma coisa aqui ou dê para as pessoas morarem que precisam, né? Ali existem mais famílias também, estão aqui o espaço reservado, ó, onde você vê uma placazinha, viu, de um pedacinho de madeira, é que já está reservado. E são muitas pessoas, agora aqui no finalzinho dessa tarde de terça-feira, fazendo aqui o trabalho de capina, limpando o espaço para que possa ver se dá certo essa invasão aqui na cidade de Bacabal, no terreno da antiga Martim Limite, próximo da antiga Fribal. E a gente retorna para os estúdios da TV Cidade com esse registro dessa invasão que está acontecendo na cidade de Bacabal.